Torcida do Santa Cruz, abre aspas, uma das mais incríveis do mundo. Torcida do Santa Cruz, algo que impressiona. Torcida do Santa Cruz, algo inexplicável. Torcida do Santa Cruz, apaixonada. Fecha aspas. Só quem fala isso é quem não conhece essa torcida do Santa Cruz. Eu sou testemunha ocular. Já vi muitas vezes no estádio essa torcida fazer coisa realmente absurda, coisa que eu nunca vi em clube nenhum do mundo. Essa torcida do Santa Cruz, numa quarta divisão, debaixo de um torão à chuva, onde não dava para passar em ponte, que tava todas as pontes alagadas, dando volta em todo o estado de Pernambuco para poder chegar num jogo na Paraíba. Algo espetacular. A torcida presenciar a troca do gramado e muita gente no estádio, galera. Torcedor do Santa, que sai de casa só para ir para a arquibancada falar da história do tricolor. Esse Santa Cruz é algo realmente fora do comum, fora da curva. E as pessoas que elogiam hoje, né? O pessoal que está nas redes sociais, não imagina essa dimensão. Vou falar um pouquinho sobre essa torcida do Santa, que hoje, até hoje, ela é subestimada pela própria direção, pelo próprio Santa Cruz. Quer dizer, não tem dimensão, imagina uma coisa é outra. Né? Primeiro jogo contra o Iguatu, imaginava que era 5 mil pessoas, 13 mil oficial, mas tinha mais de 20 mil. Aí agora, não, a gente tá tudo preparado, logística, tal, tal. Aí imagina o que? Ah, vai dar 20 mil. Aí dá 40 mil, 30 mil oficial. Pois é, essa torcida do Santa tem que ser estudada, porque é algo realmente que a gente tem que aplaudir. E tem mais, quer dizer, as pessoas que dirigem o Santa, que fazem o Santa Cruz, além de subestimar essa torcida do Santa Cruz, eu acho que eles não têm, né, eu poderia dizer, um bom senso, a coerência de tratar bem Sua Excelência a torcida tricolor, a torcida apaixonada do Santa Cruz, a torcida da Cobra Coral. Infelizmente é isso, torcedor. Quer dizer, o Santa tem dimensões que até o Santa Cruz não conhece. E por isso, realmente, esse alarde, né? Essa coisa que impressiona a muita gente que não conhece a história do clube das três cores do Arruda. lojaonline.pitu.com.br, seu boteco na internet. Acesse o site, faça seu pedido e receba a sua Pitu em casa. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vindo. Esse é o nosso canal, o seu canal, youtube.com/RobertoNascimentoTV. Já chega aqui dando like, um joinha, um gostei. Comenta aqui embaixo, deixa a sua opinião. Você que é torcedor do Santa, comente aqui. Fale do seu feito, para as pessoas, né, terem noção do que é o Santa Cruz, do que é essa paixão pelo Santa Cruz, que é algo realmente que não tem tamanho. Então vai aí, ó. Compartilhar, copia o link, marca todo mundo aí que você quiser, os amigos, né, os torcedores, enfim, pessoas que estão impressionadas com essa torcida tricolor, com essa gigante massa coral, enfim. Marca aí, galera. Mas, ó, like, joinha, gostei. Fala pra todo mundo do nosso canal, youtube.com/RobertoNascimentoTV. Esse é o seu canal. Galera, esse QR Code que você tá vendo aqui é da Bet Nacional. Você entra, cria sua conta com o código RNTV, que é o código da gente, começa a apostar com apenas R$1 na Bet dos brasileiros. E, ó, é tudo muito rápido via Pix, suporte 24 horas, as melhores cotações, é 100% seguro e confiável. Isso, faça sua profecia na Bet Nacional, a Bet dos brasileiros, a Bet do Vinícius Júnior, a Bet dos nordestinos, a Bet dos pernambucanos. Santa Cruz e Campinense, estádio do Arruda, 21 de maio de 2023. E essa torcida? E essa apaixonada torcida tricolor, hein? Mais de 30 mil oficial pelo Santa, mas eu tenho certeza que tinha mais de 40 mil pessoas aí. Para apoiar esse time numa quarta divisão, e ó, com festa, com alegria, mas com sofrimento também. Porque essa torcida do Santa Cruz sofreu para entrar. Olha o empurra, empurra, crianças, os bombeiros socorrendo as pessoas. Enfim, algo que, meu amigo, não se vê em clube nenhum do mundo, num jogo de uma quarta divisão, torcedor. E aí as pessoas, ó, espremidas aí para poder entrar. Não existe isso. Santa Cruz encontrou dificuldade, sim,
O time do Campinense chegou com mais oportunidades, criou mais chances, né? Essa defesa do Michael foi espetacular. O time do Campinense, no primeiro tempo, realmente foi muito agudo, mas veio o gol do Santa, do Ítalo Melo. Aí você vê novamente escanteio cobrado e o goleiro falhou, o Gleidson, e o Ítalo Melo faz 1-0 para a equipe do Santa Cruz. Pois é, isso deu uma certa tranquilidade, mas nem tanto, porque o time do Campinense foi para cima e esse gol, o jogador do Campinense estava impedido, estava um pouquinho na frente ali na hora do cruzamento. A gente vê pela imagem, não vamos dizer 100%, mas dá para ver que ele estava um pouquinho mais na frente ali, e teve confusão, empurra, jogadores do Campinense, rolo danado, treinador expulso. E o Santa veio para o segundo tempo. Eu pensei que o Santa Cruz ia melhorar, mas o Santa Cruz não melhorou. O Campinense foi que chegou mais. Aí, ó, o cara tá lá na frente. E aí, outro gol da equipe do... Ó, o cara tá muito na frente aí. Gol do Campinense, o cara tava impedido aí completamente. Esse lance é 100%. E, ó, pressão do Campinense para buscar o gol, para buscar o resultado. Essa bola aí, o goleiro Michael fez uma defesa. E esse lance ia ser o lance antológico da partida. O Pipico viu o goleirão adiantado. A bola bateu em cima da rede. E essa defesa aí do Michael, que acabou estourando no travessão. Negócio sério, realmente. Mas, bom, o Santa venceu. E o assunto aqui é a sua excelência, o torcedor. Torcedor do Santa sofrido. Torcedor do Santa que a gente sabe realmente que é o torcedor do morro. Porque é aquele torcedor que desce o morro para apoiar o Santa. E desce com um carinho gigante. Com esse amor que não tem tamanho. Com esse amor que não tem divisão. Amor sem igual. Eu poderia até plagiar a música aí. É, isso. Mas eu diria que é algo que o torcedor do Santa carrega. Parece isso até meio difícil de se dizer, porque o Santa Cruz, ele faz o torcedor sofrer. Ele faz o torcedor sofrer desde a chegada do estádio, a compra do ingresso, as bilheterias, horrível, entrada, policiamento, empurra, gente com criança, mulheres, pessoas com deficiência, enfim. Mas o Santa recebe esse carinho e esse apoio. E esses torcedores é que mantêm essa chama acesa. Porque a gente sabe que nos últimos anos as gestões do Santa Cruz são lamentáveis. São gestões que, pelo amor de Deus, não dão o mínimo de esperança para o torcedor. E aí chega um momento de uma quarta divisão, e a torcida carrega de novo o time na mão, esperando uma luz, esperando que alguém de bom senso do Santa Cruz possa buscar uma alternativa. E a SAF está aí, né? Opção de bons negócios, de visualização para futuro. Mas parece que isso não mexe com os gestores e com os diretores do Santa. E acontece realmente essa coisa de desprezar, ou pelo menos não negociar. Acho que isso é uma forma cruel de dirigir o Santa Cruz, torcedor. Porque eu aqui, por mais que eu tente me esforçar para tentar, de uma forma ou de outra, passar isso para a torcida, mostrar que realmente os clubes estão evoluindo, e a gente não pode ficar nos anos 60, nos anos 50, nos anos 70, onde existia diretores que passavam cheque para pagar salário, que ajudavam o clube. Hoje não. O futebol é o maior business do mundo, ou seja, o maior negócio do mundo. E tem muito dinheiro envolvido, muitos investidores querendo investir. E quem não quer investir num clube como o Santa Cruz? Aliás, as redes sociais, o Twitter principalmente, ferveu nesse domingo. E as frases eram as mais interessantes, né, que a gente pode imaginar. E aqui algumas delas, né? Uma das mais incríveis do mundo, tá? Aqui no perfil de um youtuber. Tá aqui também, como é que é? Desde das que vi no estádio, a torcida do Santa Cruz é uma das mais que acompanhei na bancada. Enfim, aí tem muitos aqui. Sempre fantástica a torcida do Santa Cruz no Arruda. Bom, pingou, apareceu e infestou a internet. Quer dizer, viralizou, seria o termo mais comum. Viralizou nas redes sociais, no Twitter, essa torcida. E repercutiu nessa segunda-feira, sem sombra de dúvidas, porque mostra o tamanho do Santa Cruz. E que o Santa Cruz, mesmo diante de uma quarta divisão, jogando futebol realmente que não agrada a ninguém ainda, mas
repercute e traz essa esperança e essa luz no fim do túnel. Esperamos que as pessoas de bom senso que estão gerindo o futebol de Santa Cruz, gerindo o clube como um todo, pense nessa torcida. E que no próximo jogo em casa, aqui no Estádio do Arruda, possa tratar melhor, receber melhor essa torcida. Imaginar, vamos fazer o seguinte, vamos imaginar que vem 100 mil pessoas. Se não vier, pelo menos a gente está preparado para 100 mil pessoas. E aí essas 40 mil que vier, 30 mil que vier, vai ser essa torcida vai ser bem tratada. Então, por favor, isso é um pedido que eu faço. Por gentileza, gestores do Santa, tratem bem a sua excelência, o torcedor do Santa, que ama esse clube. Não tem como se medir esse amor. É um amor sem igual. Eu já diria a frase aí da música. Então, torcedor, por favor, por gentileza, eu sei que você ama o Santa Cruz, que você quer o melhor para o Santa Cruz. E principalmente os gestores. Pense na sua excelência, o torcedor. Esquece o like, o joinha, o gostei. Comenta aqui embaixo, é importante demais a sua participação. Marque seus amigos, marque o pessoal aí. Porque é a torcida do Santa. Tem que aplaudir, vocês são... É verdade, viu? Show de bola mesmo. Obrigado, fica na paz de Deus. Grande abraço, tchau.